tua agendada? Como é que estão as coisas aí com você? Ah, treinando agora, depois da minha última luta, não parei. Tô treinando forte. Agora tô esperando aí, tem alguns contatos de luta, mas não é nada assinado. Então não adianta ficar aqui falando, né? Ah, vou lutar e tal. Por enquanto ainda não vou lutar em nada, mas tem uma possibilidade de lutar no mês que vem. Queria até eu lutar esse mês, estou pronto para lutar, estou treinando bastante, mas infelizmente não acertamos nada para esse mês, mas mês que vem parece que tem alguma coisa caminhando aí. E cara, você tem vontade de voltar aí pro Ultimate? A briga tá ficando boa aí, voltou o Randy Couture, você tem vontade de voltar pro Ultimate? Se eu disser que não quero, tá mentindo feio, né? Claro que a minha intenção, como o Ultimate hoje é o melhor evento do mundo, minha intenção é voltar lá, mas eu quero voltar por méritos meus, fazer boas lutas e ultimamente fazer questão de me comprar mesmo para estar lá. Não, agora vou optar até por fazer outros eventos aí, até mesmo para fazer um card melhor, né? Fazer mais lutas, que eu fiz poucas lutas devido ao cancelamento de lutas. Ano passado acabei lutando uma vez, esse ano fiz uma luta só, quando eu queria ter feito mais lutas, mas Deus quiser mais melhorar aí e quem sabe no futuro aí eu vou entrar lá pela cobertura em vez de pegar ele lá. Pedro, o que você acha aí nesse bolo aí? Minotauro com cinturão interino, Randy Couture é o atual campeão. Isso aí pra quem faz luta já é difícil, né? Imagina pra quem não faz, vai. Mas é isso, é a regra do evento não pode ficar sem campeão, explicando isso, no Randy Couture saiu, se você fica um ano sem defender seu cinturão, você perde automaticamente, até por é a regra do negócio, mas quando tem confusão, quando tem alguma confusão, eles prorrogam isso, mas o que eu posso fazer? Os caras estão com dois campeões, mas o bom é que são dois campeões de verdade, o Minotauro não precisa apresentar e o Randy Couture menos a ele. Então, quem sabe tem duas lutas aí, eles se enfrentam aí, que o Randy Couture vai defender o título, ganha e ele ganha do Frank Mir, faz uma lutaça aí, vai ser bom. Pedro, como é que você tá vendo aí o Shane vai estrear de campeão mundial absoluto, que nem você, tá estreando no Sengoku, como é que você acha aí que vai ser? Você acha que vai se dar bem? Eu desejo muita sorte pra ele, né, porque é um cara que eu admiro, um cara que a gente tem uma relação muito boa de amizade, mas tomara que ele esteja treinando bastante focado para o Vale Tudo, porque é um outro esporte, é igual você sair do futebol para o vôlei. As pessoas pensam que não, mas tomara que ele se saia bem e esse seja o primeiro degrau de uma longa carreira de Vale Tudo de vitórias aí para ele. E o Roger, vai continuar vencendo? Para mim está no mesmo card do Xande. É a mesma coisa, né? Espero que ele... Porque é difícil você conciliar o jiu-jitsu e o Vale Tudo, que você precisa de muito tempo para treinar e o Vale Tudo também. Mas tomara que estejam conseguindo conciliar isso aí, mas desejo muita sorte para os dois, são dois caras que eu admiro, até porque a gente tem que levantar nossa bandeira do jiu-jitsu, né? Então se eles vencerem, o jiu-jitsu vence, eu vou estar feliz. E também a estreia do André Galvão, fiquei impressionado, ouvi a luta dele, guerreiro, tipo assim, a mesma coisa que eu falo, ainda de repente falta um pouquinho mais de treino, mas o galera do jiu-jitsu é muito guerreiro, ele mostrou que ele é um verdadeiro campeão, se ele continuar nessa trajetória aí, o cara tomou dois knockdowns, no final do primeiro round parecia que ele tinha dado cinco no cara, ele é impressionante, ritmo impressionante, eu dou os parabéns pra ele aí, eu encontrei ele, né? Tá de parabéns. Pra finalizar, cara, e o Jacaré, leva esse GP? Cara, o Jacaré é um cara fenomenal também, que eu torço muito pra ele, um cara que teve muita dificuldade na vida, mas venceu todas, hoje ele tá num nível muito bom aí, pô cara, ele tá no taca faca e queijo na mão ali, sei lá, acho que luta é fogo, a gente não pode nunca, mas cara, posso dizer até que tá fácil pra ele ganhar, pelo atleta que ele é um cara muito guerreiro também. Os caras que se destacaram assim no jiu-jitsu pela garra, sai na frente quando o negócio é Vale Tudo, que ali dentro a garra conta muito. Meu pé de pano, muito obrigado.